Seguindo fontes confiáveis, Tower of Fantasy está prestes a ser encerrado. O problema é que essas fontes são a cabeça da galera que odeia o jogo. Fala, galera! Ziegfeld aqui, é claro, na área. Área do Tower, mais uma vez, para invocar esse assunto de que Tower of Fantasy vai falir, galera. Ou tá falindo, né? Porque na última briga que teve, nós tivemos informações tão concretas e valiosas que eu acho que isso vai ajudar muito a comunidade do Tower, diferente do que realmente as pessoas estão tentando fazer, principalmente os que odeiam Tower of Fantasy. Galera, esse assunto não é de hoje. Para a galera nova que está chegando, talvez vocês já ouviram isso ou ainda vão ouvir a galera falando que Tower tá morrendo, que Tower é isso, aquilo, aquilo outro, tirando informações às vezes da cabeça deles sem qualquer fonte, né? Por mais que o que eu vou mostrar para vocês aqui tenha também, até a minha, eu tenho as minhas próprias dúvidas, mas são informações muito mais concretas para realmente tirar a dúvida de muitas pessoas que estão sendo atrapalhadas a jogar o jogo. Porque, galera, essas informações até apareceram porque pessoas realmente tentam destruir a imagem do Tower e acabam atrapalhando as pessoas que querem realmente jogar. Fazer um vídeo falando mal de um jogo dá muito dinheiro. Falar mal de Tower of Fantasy faz com que os caras que falem mal de Tower of Fantasy ganhem com isso, galera. Porque muita gente quer essa informação. Pô, o Tower tá morrendo mesmo? Será que eu jogo um jogo que pode morrer amanhã? Será que eu compro um passe de batalha, sendo que o jogo não vai estar funcionando daqui uns dias? Então isso acaba gerando dúvida em quem realmente quer jogar. E eu acho isso uma má índole muito grande, galera. Porque falar bem de um jogo que tá com problemas, eu também acho errado. A gente sabe que o Tower tem muitos problemas, mas criar histórias para destruir a imagem do game, aí sim é mau caratice. E por isso, nesse vídeo aqui eu quero trazer essas informações que eu achei muito válidas e muito interessantes para sanar a dúvida de muita gente aí, inclusive a minha, né, galera? Então, opa, opa. Empacou aí no game? Tá precisando daquela ajudinha e um reforço em créditos? Acesse agora a melhor loja de compra de crédito de games, Rei dos Coins. Além da praticidade e confiabilidade, ganhe cashback nas compras e economize, melhor do que gastar dentro do jogo. Link na descrição. Vindo aqui no Reddit, a briga começou, é claro, por causa disso, por causa de pessoas que fazem vídeos falando mal de Tower e não simplesmente deixa ele viver como no natural, e vocês vão entender o porquê. Esse usuário do Reddit, ele traduziu o vídeo em chinês, galera, de um acionista da Perfect World, uma pessoa que tem dinheiro na empresa Perfect World, não exatamente na Rota, e a Perfect World é quem manda na Rota, que faz o Tower of Fantasy. Esse cara trouxe as informações e a ideia dele não era realmente combater o hate, mas sim mostrar para as pessoas que estão jogando o real futuro do Tower. Então, aqui tá a fonte, né, em chinês aí, galera, que é o vídeo desse cara, tá? Mas aqui o vídeo foi detalhado pra gente em texto, né, trazendo aí as informações que o cara trouxe. E eu não sei se é só do chinês, eu até tava pensando aqui que todas essas informações é só do Tower of Fantasy da China. Não pegando o global como um todo, né? Porque meio que tem essa separação, mas vocês vão entender de qualquer forma aqui, galera. Por quê? Os 12 primeiros meses de Tower of Fantasy, principalmente falando lá da China, tá? Ele arrecadou cerca de 414 milhões de dólares. E em 2023, de janeiro até julho, ele arrecadou 128 milhões de dólares. Sendo que em julho ele arrecadou na média 18 milhões de dólares em um único mês, indo muito além do que foi a estimativa feita por esses caras que normalmente criam aqueles vídeos falando receita estimulada dos jogos de anime do mês tal, né? Naquela planilha, galera, que tá até aqui, eles falaram que o Tower tinha ganho a média de 4 milhões de dólares, sendo que o acionista disse que ganhou na verdade 18, então eles erraram e erraram feio aqui. Erraram porque eles fazem umas estimativas usando a base do iOS, colocando os coeficientes lá, trazendo a receita estimada do Android e PC. Mas com certeza, galera, isso é um negócio muito difícil de você fazer e acertar. Mesmo essas métricas estando erradas, a gente sabe que ainda, mano, Honkai Star Rail, Genshin, entre vários outros jogos, ganham com certeza mais do que o Tower. Porque se ele ganhou aqui 18 milhões, aqui nessa planilha, né, tá falando que o Honkai e o Genshin ganharam 200 milhões, né, em um mês, galera.
tá muito ok. Tudo bem o Genshin, Honkai ganhar tanto dinheiro assim, mas o Tower estaria muito melhor do que essa lista realmente tá falando. E, mano, com certeza esse não é um valor que faria ele tá morrendo. Aqui eles até seguem falando no porquê desse vídeo ter sido postado, galera, que é realmente para ir contra o que diz vários outros vídeos que foram postados de uma forma tendenciosa, querendo denegrir a imagem do Tower. Esse vídeo que foi postado lá no Bilibili, de um usuário famoso lá dentro, leva no título: análise de receita de jogos de anime de julho prestes a subir. TOF continua caindo. No título do vídeo, galera, eles colocam TOF continua caindo. Mesmo que outros jogos podem também estar caindo, colocar que Tower tá realmente caindo gera muito mais burburinho do que colocar, sei lá, Intergazer tá caindo, por exemplo, sabe? Mas isso gera um marketing negativo pro Tower, né? E a partir desse rumor, começaram a se espalhar muitos burburinhos pra lá e pra cá, galera, que novamente reacendeu essa guerra e teve gente tomando até processo, mano. Teve um cara aqui que chama 8eggs, galera, que tava espalhando informação errada e parece que ele já até teve um problema aí com liberar ID chinês para estrangeiro jogar o Tower CN, que o cara foi processado, perdeu o processo e ele decidiu responder. A resposta dele tá aqui em chinês, né? Mas o importante mesmo é que a própria empresa do Tower veio rebater o que o cara meio que tinha falado para tentar esclarecer realmente a verdade sobre receita, né? Então, em 11 de agosto, a conta oficial do Tower CN fez esse esclarecimento dizendo que a receita que o terceiro, o cara ali, tinha postado é muito menor do que as estatísticas reais e os planos futuros e desenvolvimento de conteúdo do TOF estavam progredindo sem problemas, porque o que o cara postou é que o Tower tava com a receita baixa, que não era suficiente para pagar até os próprios funcionários da empresa e que logo menos o jogo estaria fechando. E para vocês terem noção como o hate no Tower é tão grande, o comentário da empresa do jogo teve 1.500 likes falando: ô, Tower tá aí, tá firme. Mas ele teve mais de 4 mil comentários, porque ele foi bombardeado por fanáticos da MiHoYo falando que, ah, olha aí o rumor, ah, então é verdade, né? Que nem aqui, ó, uau, você está esclarecendo o boato, então significa que o boato é verdadeiro, que realmente o jogo tá falindo, por isso que vocês tiveram que vir aqui responder. E aí, no fim, galera, você vê que não tem jeito de combater o ódio. Uma comunidade grande tem sim o poder de destruir ou de manchar a imagem de outro jogo menor, de empresas menores. Então, todo esse burburinho faz com que muitas pessoas não acreditem ou confiem no Tower, porque são muitas pessoas falando, é difícil você ir contra uma maré. Mas esse acionista fez algo muito bom, galera, porque ele, em vez de ficar querendo bater de frente contra uma maré gigante, ele trouxe a informação útil para quem realmente quer essa informação, para quem realmente joga o Tower. Tanto que aqui vem o ouro de toda essa conversa, né? Presente e futuro do Tower. Antes do lançamento do TOF, ele era um jogo classificado como nível B dentro da própria Perfect World, né? Sendo que é a Perfect World que manda na Rota Studio. Ou seja, a Rota Studio tinha a média de 50 funcionários ali e não tinha muito orçamento para trabalhar o jogo, galera. Mas devido ao grande lucro que o TOF teve depois do lançamento, a Perfect World já viu ali a galinha de ouro e jogou ele pro Tier S, alocando muito mais recursos pro jogo e melhorando muitas coisas pra galera lá da Rota Studio, né? Tem até uma coisa importante sobre o quanto de publicidade eles gastam no Tower, diferente, por exemplo, da MiHoYo, que tem 3, 4 jogos, 5, sei lá, sendo uma empresa que foca totalmente os seus recursos nos jogos maiores deles, galera. A Perfect World tem vários jogos e eles administram o dinheiro de uma outra forma. Por quê? Perfect World e a própria Rota gasta bem pouco em publicidade do Tower. A estratégia deles é anunciar o Tower só em início de atualizações de versões. Só coisas importantes vão receber dinheiro para ser investido e realmente tentar trazer pessoas para o game, tá ligado? E por causa disso, o Tower tem uma alta margem de lucro, né? O que é investido nele para o que ele dá de lucro fica muito maior, já que eles não gastam tanto com o game. Ainda que a maior parte da receita do Tower, galera, vai para desenvolvimento até de outros jogos. Então, olha a doideira, a Perfect World ganha muito com o Tower, só que não investe totalmente no Tower. Ela pega o dinheiro do Tower e bota em outros jogos, cara. Olha a doideira, não só a Perfect World, como até a própria Rota. Por quê? A Rota saiu de 50 pessoas para quase 300 pessoas no estúdio. Mas mesmo assim, eles dizem que não estão contratando
pessoas à torta e à direita. Eles só contratam pessoas necessárias, com experiência no desenvolvimento que eles precisam. Até no, nessa 3.0 foram contratadas pessoas para fazer um trabalho direto ali na 3.0, né? Pulindo arma, melhorando história e coisa do tipo, né? E o legal, galera, é que eles colocaram até o valor do salário dos funcionários da Rota Studio, que ganham mais ou menos ali por mês 2.700, 2.800 dólares cada um, né? Que é um salário muito bom para a galera lá da cidade onde eles estão, né? Sendo que no total, a estimativa de gastos é cerca de 10 milhões de CNI por mês, né? Que dá um total de 1 milhão e 300, 1 milhão e 400 dólares de gasto por mês com Tower of Fantasy de funcionários. Ou seja, eles gastam 1 milhão e meio, digamos assim, 1 milhão e 400, e ganham 18 milhões, galera. Mesmo que fosse 4 milhões, né, da planilha errada, ainda o gasto do Tower perante o quanto ele ganha ainda estaria muito de boa, tá ligado? Ou seja, TOF permanecerá e não importa se está lucrando ou não. Porque eles disseram, galera, que o Tower é o primeiro jogo de mundo aberto do Perfect World. E a Perfect World tá com mais dois projetos sendo desenvolvidos dentro lá de equipes deles, né? Equipes separadas. Sendo o TOF o pioneiro, eles estão utilizando ainda o Tower como um jogo que também serve para aprendizado das outras equipes. Então, eles mandam pessoas para estudar o Tower, desenvolvimento, criação e um monte de coisas para levar para outros jogos deles, galera. Então, mesmo se o Tower não tivesse ganhando dinheiro suficiente, a Perfect World manteria o Tower rodando só por ele ser o pioneiro desse estilo dentro da empresa, tá ligado? Sendo que o ano de 2021, ele foi muito difícil no geral para a Perfect World, o CEO da Perfect World fez três promessas aos acionistas do Tower of Fantasy. Onde a primeira foi que o Tower teria suas versões globais cumpridas, e teve, né? Ele saiu do CN e virou global, só que o legal, galera, é que nessa versão global, um monte de gente tentou comprar o Tower, incluindo a Tencent e a ByteDance, né? Que são empresas grandes distribuidoras aqui no ocidente. A Tencent foi a maior licitante, que pagou cerca de 27, quase 28 milhões de dólares para publicar o Tower e operar ele aqui na versão global. Então a versão global segue até rumos diferentes também, porque tem outra licitante, né? E o detalhe é que a própria Rota, galera, já tá fazendo outro jogo para a Perfect World, tá ligado? Então a Perfect World meio que se manteve com a Rota também ali, sendo um estúdio meio que deles mesmo, tá ligado? A Rota até poderia ter sido vendida, mas não foi. Perfect World quis manter porque ela é importante para eles, tá ligado? A segunda promessa era sobre o Tower ter versões de console, galera. E ela aconteceu agora. Mas eles sabem que essa versão tem vários problemas, né? Problema com a interface de usuário, otimização do Tower no PlayStation. A Rota Studio ganhou muita experiência nesse processo, considerando que é o primeiro jogo que eles lançaram pro PlayStation, até para consoles em questão. E a partir desse estudo, galera, o Tower tendo essas versões de celular, PC e jogo na nuvem, que é a versão lá do CN, parece que já tem uma versão na nuvem. A gente até tem também, né? E essa versão de console que saiu agora. A Unreal Engine, ela é conhecida por ser difícil de otimizar para os celulares. Portanto, com boa conexão com a internet, a versão do jogo em nuvem do Tower oferece uma experiência melhor do que a versão móvel do Tower. Ou seja, o jogo em nuvem Tower usa a tecnologia chinesa maluca lá, que é a mesma empresa que lida com o Genshin na nuvem, galera. Ou seja, o Tower sabe muito bem dos problemas que ele tem com otimização e ele tá trabalhando totalmente para melhorar isso. E com certeza a melhor opção é o jogo ser jogado em nuvem, que é algo que logo mais vai chegar para nós. Olha que top! Ou seja, galera, pra gente que realmente tá jogando Tower, para as pessoas que realmente sabem dos problemas que o Tower realmente tem, e nenhum deles é porque ele é mais ou menos que Genshin. Problema de otimização, problema de ser pesado, problema de travamento, entre qualquer outra coisa que afastou realmente quem joga o game, é de suma importância para a Rota e para a própria Perfect World, e é o que eles estão trabalhando para melhorar. E é isso que importa, galera. O jogo tá aí, o jogo vai continuar, e se a gente ter paciência e até acreditar nele, tem grandes chances dele ficar muito melhor e a gente ter um belíssimo jogo para jogar.
Se esse é o vídeo de hoje, não esquece aquele likezão. Compartilha esse vídeo pra galera saber que a maioria da falácia por aí é só choro de quem nem joga o game, galera. E vamos, que o Tower tá top. Lembrando que eles disseram ali versões de console. Depois de um ano, será que o Tower vai ir pra outros videogames? Além do Play? Ah, galera, olha os servers juntando logo menos. Ai, segurando.